Um grande salve, caros amigos pescadores. Vamos pescar um pouquinho, até na hora do almoço. Mais uma vez aqui na cela da grota, no buraco. O Lago do Furno está firme, beirando a 4768. E nós estamos firmes nas pescarias. A água ainda está muito fria, o peixe está com a boca ruim, mas nós estamos insistindo. Conservar o pocinho aqui. Ó, cupim. Vou encostar as margaridas. Pessoal, jogar cupim não é só jogar terra na água, não. Tem que ser o bichinho aqui, ó. Você escolhe um cupim, tirei a cabeça dele. Aqui é a picanha do cupim, ó. É onde tá os bichinhos. A gente chama de cabeça. Quer ver? Olha aqui como é que tá isso, ó. É aqui que é a selva boa. A selva boa vai ser assim, ó. Tá vendo? Aí você joga lá a tilápia. Fica em volta. Então não é qualquer lasca de cupim, não. Tem que ser o negócio filé mesmo. É a picanha do cupim que a gente joga. Ó. Na época do calor, você joga o cupim, esse que fica boiando, fica parecendo uma panela fervendo de peixe, principalmente de lambari. Durante a época fria, você pode olhar, não sobe um lambari. Ó. Por aí, você já vê a diferença da dificuldade para pescar durante o período frio. Ó, não pula um lambari, ó. A hora que chegar o período do verão, que os peixes estiver comendo para valer mesmo, eu vou fazer uma comparação de imagem para vocês verem. Valeu, pessoal? Agora eu vou ajeitar o quartel general aqui. E assim que tiver umas ações, a gente abre gravação. Só que ainda tem que jogar aquela mistura de farinha de arroz com quirela e ração. Vai jogando o cupim e depois vai jogando aos poucos. Pessoal, estou tentando ver se já tem os tucunaré por aí. Ah, mas tem um peixinho aqui, enrolou tudo. Aí, ó. Onde tem pequenininho tem grande também, ó. Sinal que elas estão na ceva, ó. Uma rendalinha, ó. Estamos usando isca de bichinho, minhoca. Tipo tucunaré ou lambari. Deixa eu ver onde está o meu lambari. Está fazendo bagunça. Foi embora.
E o lambari tá fazendo bagunça. Passou um tucunaré atrás da minhoca. Pessoal, já tem tucunaré por aí. Eu ergui o bichinho aqui. Ele passou que não relâmpago do lado. Ele vem no movimento do bichinho. Ó, eu peguei uns lambari mais cedo. Quer ver como é que já tem tucunaré? Ó. Como é que a gente sabe que tem tucunaré? Porque ele é um peixe que faz movimento na onde ele tá. Ele é barulhento. Eu ergui o bichinho aqui e ele veio atrás, quer ver? E nunca anda sozinho. Olha lá, já pegou, ó, vocês, ó. Ó. Nunca anda sozinho esse bicho. Quer fazer bastante bagunça pra chamar os outros. Ó, o primeiro peixe da pescaria foi uma tilapinha. Agora é um tucuninho, olha que beleza. Pegar ele, ó. Ó. Então, soltar outro lambari, quer ver? Se estiver aí, pescaria de tucunaré, uma pescaria rápida. Se ele estiver no poço, ele não faz cerimônia, quer ver, ó. O lambari vivinho pulando assim, ó. Se ele estiver no poço, o lambari afunda e já sai junto. Tira para dançar na hora. Ó, o lambari veio aqui. Olha lá, já pegou, ó. Ó, eu vi que pegou em cima. Ó. Traz meu lambari aqui, ó. Trazer. Ih, perdi o lambari. Não tá aqui o lambari. Ó, o lambari veio, ó. Trouxe o lambari de volta. Machuca a mão da gente tudo. Ó, pessoal, mais um. Ó. Lambari veio, ó. Do jeito que eles estão oriçados, o lambari tá meio morto, meio vivo, ó. Veio pegar em cima, quer ver? Fundo lambari e gruda.
Pessoal, o cardume de tucunaré já passou. Eles não param, ele vem e vai. Tem que aguardar mais um pouquinho. É um gorjei só de pentassilva. Eles juntam tudo na mesma árvore para cantar. Vou tentar chegar perto para mostrar um pra vocês. Olha que esquerda que tá. Opa. Vem na hora que eu quero vir. Na hora que ela quer vir, ela vem. Ah, foi embora. Está aí, mas vai cair ação. Pessoal, meu horário está vencendo. Fiquei um tempão aqui esperando. De lá para o encosto, só peguei uma pequena. Pescaria ficou complicado, começou uma ventania. Mais de 30 km por hora. É difícil pescar. Hoje a pescaria foi difícil demais. Tilápia não é que não encostou, elas não estão comendo. Sorte que ainda peguei alguns tucunaré. Agora eu vou preparar para cevar o poço. Aqui ó, aqui que eu jogo no poço aqui ó. Ó, mandioca cortada, ó. Vendo? E milho e outras coisas. Vou fazer o seguinte, vou desmontar o meu quartel general aqui. A hora que eu for cevar, eu mostro para vocês como é que é. Pessoal, ó, vamos jogar mandioca cortada, quilera azeda, isso aqui meio seco, meio seco cai ali, eles não comem na hora,
O milho tem que ir amolecendo para se poder comer. Então vamos lá. A mandioca ela afunda, não precisa amarrar nem nada. Pessoal, o vídeo de hoje foi isso. Como vocês sabem, a pescaria tá difícil para todo lado. Mas a gente ceva pra caramba aqui. E daqui não sai sem peixe, igual vocês sempre vê. É difícil você vir aqui e não pegar aí uma meia dúzia de peixe. Quando você não pega tilápia, você pega tucunaré, você pega mandi, você pega outro peixe, piau. E assim vai. Quero deixar um grande abraço a todos. Dizer que é com grande prazer e carinho que eu faço isso, compartilho com vocês, caros amigos. Até a próxima. Fiquem todos com Deus.